Bad? A ah, vida é uma só. Acho que é troll. Eu acho que dá pra fazer, só que tem chance de eu perder por ele tá ligado? Quem que falou lá, galera, que ia vir deslizando aí o primezinho aí por flash ali? Fica à vontade pra vir na melhor maneira, plausível aí, meu príncipe. Vem no seu momento aí, galera. Posso explicar meu flash, beleza? Ali eu posso explicar